Muito bom dia. Olha, a minha primeira reação é de profunda tristeza. Tristeza por ver uma organização como a CDAO abandonar o princípio da tolerância zero perante golpes de Estado, porque ao tomar a posição que toma, vai no sentido de legitimar um poder que se autoproclama pela via da força, pela via da violência, e isso é um grande retrocesso naquilo que a África vinha e vem fazendo. Mas também alguma preocupação. Preocupação ao ver que a CDAO entende poder substituir os órgãos de soberania da Guiné-Bissau. Chama a si a competência de legitimar um poder que devia resultar da escolha livre dos cidadãos guineenses. E, portanto, o Supremo Tribunal de Justiça é a entidade com competência para dirimir o contencioso eleitoral e tenho dificuldades em aceitar que uma entidade externa possa assumir essa responsabilidade. E, portanto, digo isso porque não acredito que isto contribua para o reforço do Estado de Direito Democrático, que eu considero ser a vocação primeira da organização, neste caso, da CDAO. Mas eu continuo a achar que o menos importante são os meus interesses particulares. Eu não tenho interesses particulares em relação a essa questão. Eu, pessoalmente, vou continuar a lutar pela verdade, a lutar pela justiça, a lutar pelos valores nos quais eu acredito. Agora, no que diz respeito a esta tomada de posição da CDAO, vou ouvir o partido, vamos analisar em conjunto o conjunto de opções que se nos oferecem e estaremos dispostos a dialogar com a comunidade internacional, caso queiram realmente estabelecer um entendimento, um compromisso sério que possa, pelo menos, salvaguardar o essencial para que o país possa sair destas trevas, não é? E recuperar os aspectos essenciais para o retorno próximo à normalidade constitucional. Portanto, esta é o meu sentimento. Não tenho estados de alma em relação a este tipo de questões. Vamos avaliar com a tranquilidade necessária todas as implicações de cada uma das questões que estão colocadas no comunicado e, em função disso, enquanto órgão, nós vamos, a nível partidário, tomar a nossa posição. Obrigado.